Xinjiang GVDA Technology Limited. Neste vídeo, nós vamos trazer mais um multímetro. Mais um multímetro que a gente vai testar aqui no canal. Agora, o interessante desse multímetro é que ele já segue uma tendência de um novo padrão de multímetros. A gente já testou um aqui no canal, bastante interessante, e esse ainda vem com alguns recursos mais legais. Então vamos dar uma olhada nesse multímetro que a própria GVDA, fabricante do multímetro, nos mandou aqui para o canal. Então recebemos do próprio fabricante, e eu vou deixar aqui embaixo o link para vocês poderem adquirir esse multímetro direto do fabricante. O fabricante é uma empresa de Shenzhen, na China, que é uma cidade totalmente voltada à inovação, voltada à eletrônica e tecnologia. Então, uma cidade inteira, já vi alguns vídeos, infelizmente nunca fui para lá, mas que é uma coisa interessantíssima. Bom, o que vem na caixinha, né? Vem basicamente o manual, um manualzinho pequenininho, todo em inglês, e o multímetro. De cara me agrada essa embalagem dele. Vejam o tamanho dele, é bastante pequeno, né? Mais portátil que alguns outros que a gente viu. Olha o tamanho da minha mão aqui. Vou pegar o meu celular para comparar. A caixinha é muito menor do que o meu celular. E está aqui ele. Bastante pequeno, mas muito, muito organizado. Ponteiras, e eles mandaram também as pilhas. Não sei se vem em todas as compras, mas aqui eles nos mandaram essas baterias para a gente poder testar esse multímetro. Normalmente o que eu não faço aqui é tirar a camada de proteção. Eu vou tentar deixar ela um pouco e depois a gente vê. É bastante pequeno, realmente bastante pequeno, né? É muito menor do que outros multímetros que a gente já testou aqui no canal, portáteis. Bastante interessante. Bom, vamos colocar a pilha nele e testar. Assim como a gente já viu em outros equipamentos, né? Equipamento muito bonito. Tem um menu aqui em cima, uma identificação de temperatura ambiente, né? 21 graus, e ele está na função automática. O multímetro GD118B é um pequeno, mas completo equipamento. Tem display multifunção de 6.000 contagens, identificação inteligente de função. A taxa de amostragem é de 3 por segundo. O sistema tem as funções básicas de qualquer multímetro, como leitura de tensão em corrente contínua ou alternada, ambas até 600 volts. A corrente pode ser medida até 600 mA e os resistores até 60 megaohms. Com ele também podemos medir capacitores até 10.000 microfaras e frequência até 10.000 MHz. O multímetro ainda conta com diversas outras funcionalidades e classificações de segurança.
AC True RMS. Detector automático. DC-959, detector automático. Essa é uma pilha de 12, mas já está bem velha, tive que tirar do equipamento. Detecta rapidamente. E sempre que ele está nessa detecção, ele está mostrando aqui a temperatura ambiente. Então a detecção de tensão é bem interessante. Vamos detectar a velocidade. Dois volts, perfeito. Dois volts aqui, dois volts lá. Agora eu vou subir. Vamos até 10 volts. Dez volts, dez volts. Então a medida de tensão dele, perfeita. Permite testar a corrente, então nós vamos testar a corrente, obviamente é só até 600 mA. Vejo que quando eu coloco no teste de corrente, ele está me dizendo que a ponteira está no lugar errado. Então eu preciso trocar a ponteira de lugar. E aí ele me ajusta. Interessante, né? Bom, para fazer o teste, vou usar um cooler de 24 volts. Então ele está me marcando que eu estou gastando 50 mA, mas eu não estou em 24 volts, eu estou em 10, né? Então eu vou subir e obviamente ele vai consumir um pouco mais. Estou em 20 volts, está lá 96 mA, perfeito. Volts, 100 mA. Então, medir corrente até 600 mA, sem problema. Vejam que quando eu estou com a ponta em função de corrente, ele não sai da opção corrente. Então a gente testou aqui a maioria das funções dele. Tem a função hold, ele tem também a lanterna, que sempre é útil, né? E realmente chama atenção essa facilidade de uso dele com os botões. Vamos dar uma olhada nele por dentro? Tem o LED, tem os CIs de controle. Olha como surpreende quando é que a gente vê um fusível de cerâmica
num multímetro desse tamanho, PTC de segurança. Uma plaquinha muito bem construída. Realmente me chamou bastante atenção essa qualidade. Eu não vou tirar o outro lado, porque eu vou ter basicamente os quatro botões e o monitor. E eu realmente não quero ter nenhum dano nesse multímetro. Porque o tamanho dele é realmente impressionante. É muito pequeno. Muito pequeno para um multímetro com todas essas funcionalidades. As diminutas proporções do multímetro surpreendem. Com apenas 11 cm de altura, 7 cm de largura e menos de 2 cm de profundidade, e apenas 150 gramas de peso. Vamos então às nossas conclusões. Esse equipamento foi nos enviado pelo próprio fabricante, né? A GVDA nos enviou esse equipamento para testar, acreditando que ele poderia ser uma solução melhor do que outros equipamentos que a gente apresentou aqui. E achei interessante e estou deixando o link da própria loja da GVADA na AliExpress. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês poderem acessar este produto e os produtos que eles têm lá, que é a loja da própria fabricante. Bom, mas vamos lá. Pontos negativos para a gente começar. Alguns pontos que me incomodaram. Primeiro, a pilha. Eu já falei que essa pilha botão eu não gosto, porque ela é mais cara, ela é mais difícil de encontrar. Mas legal que eles mandaram quatro pilhas juntas. Então, ponto positivo por mandar, mas realmente não é uma coisa que me agrada. Outro ponto negativo, achei os botões bastante duros. Eles são um pouco chatos de trabalhar, né? Então, ele precisa um pouquinho de força para apertar eles. Não são algo muito frágil, né? Eles são realmente botões um pouquinho mais duros. E de pontos negativos, eu diria que são esses, mas uma coisa que certamente vai fazer com que esse multímetro ainda não seja o multímetro para todo mundo: a limitação de teste de corrente de 600 mA, né? Tendo um teste de corrente já é fantástico, mas ele está limitado a 600 mA. Outra coisa, CAT3 600 volts, desculpe, eu não acredito, tá? Acho que me surpreendeu a qualidade da segurança dele, melhor do que de outros multímetros desse tamanho que a gente já fez review aqui, mas CAT3 600 volts, eu não botaria minha mão no fogo para trabalhar em alguma coisa que necessitasse CAT3 e trabalhasse com 600 volts. Então, assim, de pontos negativos eu vejo esse. Pontos positivos. E aí a gente tem que partir para uma comparação, não tem, né? De outros motivos portáteis que a gente testou. Primeiro, os cabos. Pô, cabos de inserir e poder retirar. Só isso já passou a ser um multímetro portátil preferido. Porque agora eu posso colocar e tirar os cabos, substituir os cabos, e uns cabos de boa qualidade. Não são cabos ruins, não. Mesmo a ponteira sendo uma ponteira pequenininha, surpreende a qualidade da ponteira. Muito, muito boa. E olha, 600 volts, CAT3, 10 amperes no máximo. Ou seja, ela segue o padrão do multímetro. Impressionante esse cuidado que o fabricante teve de ter ponteiras talvez até específicas, porque os encaixes são um pouco menores, mas de boa qualidade, com encaixes precisos, muito bons encaixes, né? Eles encaixam perfeito, a ponteira é protegida.
realmente isso, nota 10 pro vendedor. Outra coisa de ponto positivo que eu achei, a detecção automática funciona muito bem mesmo. A gente fez alguns testes, botou em AC, botou em DC, testou. Então, todos esses pontos muito positivos, todos os testes que a gente fez em todas as escalas, foi muito preciso. Ele foi realmente bastante preciso. É um multímetro com 6 mil contagens. É um multímetro True RMS. Então, True RMS, 6 mil contagens. Então, é realmente um instrumento de trabalho completo para quem precisa de um multímetro portátil. Né? Algumas coisinhas aqui que agora lembrei que fazem falta, né? Uma delas é não ter o pezinho para ficar em pé, uma pena, né? Mas tudo bem, acho que isso dá-se um jeito, até pelo tamanho dele, chega a ser impressionante o tamanho dele. Outra coisa aqui que cabe comparar, né? A tela dele é bem bonitinha, com esse controle aqui onde tu seleciona a função que tu quer, né? Bem interessante. Mas, claro, ela não é tão bonita quanto a tela inversa. Mas isso tem um motivo, né? Porque não sendo tela inversa, ele também gasta menos bateria. E sendo bateria botão, o melhor é que ele não gaste tanta bateria, né? Então, tem o seu motivo de não ser inverso, mas realmente não fica tão bonito que nem o outro. Outra questão aqui também me incomodou um pouquinho é o teste de continuidade. Ele tem um pequeno delay de milissegundos, mas quando eu estou fazendo um teste de placa, isso pode incomodar um pouco. Tá? Então, isso acho que é um pouco ruim, não que não vá funcionar, mas tem isso. Agora, outro ponto positivo aqui, essa capinha de borracha, ó, capinha macia. Pô, um multímetro desse tamanho, portátil, e ainda é protegido por uma capa de silicone. Muito legal. Olha, como eu disse, me surpreende muito os detalhes que o fabricante colocou nesse produto. Como eu disse, olha só, ele é muito pequenininho, ele some na mão com um multímetrozinho dessa capacidade, com cabos removíveis. Cara, passou na frente da concorrência. E para terminar aqui os pontos positivos, né, acho que a gente listou todos eles e realmente é um produtinho top, top mesmo. Para terminar, ele vem com essa caixinha. Ah, mas muitos vêm com a caixinha. Não, não, mas essa caixinha aqui, eu sei que talvez no vídeo não dê para ver. É uma caixinha sólida, consistente, bem pequenininha e que cabe com perfeição o multímetro, as pontas de prova, perfeição, dá para carregar ele. As pontas de prova, baterias reserva, tudo nessa pequena caixinha. E ele fica super protegido. Então, olha, tá de parabéns a GVDA. Eu agradeço muito a oportunidade de poder testar esse multímetro para vocês. Espero também que vocês aí tenham gostado. Era isso e valeu.